I found myself dreaming in silver and gold. Like a skin. Eu sinto paixão, eu senti que é. E acho que foi isso, que deu essa vontade de fazer essa escolha de estar junto com ela pra sempre. Se apaixonar pelo Matheus. O que fez eu me apaixonar pelo Matheus foi ele um dia saindo do banho na minha casa, de toalha, dançando que nem rapper, assim. Aí eu olhei e falei: So I'll kiss you longer, baby. Any chance that I get, I'll make the most of the minutes in love with no regrets. Let's take our time. Say what we want, use what we got before it's all gone. No, we're not promised tomorrow, so I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Matheus, eu vim aqui pra dar parabéns pra vocês, não só pelo dia de vocês, não só pelo casamento de vocês, mas sim por vocês serem quem vocês são, por dentro, por fora. Nossa, vocês são incríveis, eu tenho muito, muito, muito orgulho de admirar vocês, de ser fã de vocês, muito obrigada mesmo, vocês merecem tudo de melhor que houver no mundo, um beijo e saudade. Parabéns, meu amor, feliz aniversário, muita saúde, muita paz, muitas realizações. E também gostaria de estar aqui mandando um super beijo pra você e Matheus, que vão casar agora, que seja um casamento lindo, muitas realizações, muito amor, que eu sei que vocês é o que vocês mais têm, amor e felicidade. E gostaria de estar aqui parabenizando vocês, dizendo que eu sou muito fã de vocês e que eu amo muito. Um beijo. Oi, Chay e Matheus. Primeiro de tudo, eu queria dizer que eu tô muito feliz de poder estar mandando essa mensagem pra vocês num dia tão especial. E eu quero só desejar, tanto pelo aniversário da Chay quanto pelo casamento, que vocês dois continuem sendo essas pessoas do bem que vocês são, que só espalham coisa boa e que a vida traga tudo em dobro pra vocês. Que Deus abençoe muito vocês dois. Oi, Chantal. Quero te desejar um feliz aniversário. Tudo de bom nessa vida. Muita paz, muito amor, muita sabedoria. E pro casal, Chantal e Matheus, eu desejo que Deus abençoe muito a união de vocês dois. Que vocês sejam muito felizes e que vocês continuem essas pessoas iluminadas que vocês são. Muito amor. Pega nós. Beijo. Amo vocês. Parabéns, fofinha. Sou muito sua fã.
Eu só peço a Deus que te dê muita saúde e que você continue sendo essa menina maravilhosa, essa coisa preciosa. E felicidades, parabéns pelo casamento, Matheus. Adoro você, amo você, Jaya. Felicidades, gente, amo muito vocês. Então, eu queria desejar felicidades a um casal que, mesmo estando longe, me traz uma vibe muito boa. Muita alegria, muita paz e muita saúde. Felicidades ao casal Chanteus. Amo vocês. Hashtag pega nós. Chanteus, meus amores, desejo a vocês toda a felicidade do mundo. Isso é com toda a sinceridade de uma fã de um ano. E um beijo muito grande. Todo o amor do mundo pra vocês. Oi, Chantes, oi, Matheus, aqui é a Carol de BH e eu vou dizer que eu tô muito feliz por essa explosão de alegria que está acontecendo na vida de vocês agora, que é o casamento e o aniversário da Chantal, e que eu desejo tudo de melhor que o universo pode dar pra vocês, que vocês tenham uma energia maravilhosa e que Deus continue abençoando e colocando vocês no caminho de luz. Tô com saudade. Beijo, sejam muito felizes. Parabéns, Chantal, meu amor. Deus te abençoe, te dê muitos anos de vida e te proteja de toda inveja, de tudo na vida. E parabéns ao casal também, né? Deus dê muita felicidade a vocês. E eu quero dizer que eu admiro muito vocês e amo vocês. Beijão. Desejar a vocês nessa nova fase muita luz, muita prosperidade, que vocês cresçam junto. Chan, obrigada por todo o carinho com o Matheus, todo o amor. Matheus, eu te amo muito. Obrigada por tudo. Saudade de vocês dois. Toda felicidade do mundo. Oi, Chan. Passando pra te desejar um super feliz aniversário. Que você conquiste tudo que você almeja. Que você seja ainda mais feliz. E que você traga tudo que o outro ficou te devendo. E eu torço muito, muito por você. Te amo, meu amor. E que o seu casamento seja abençoado, que você e o Matheus cresçam ainda mais juntos. E é isso, beijo com vocês, torço muito com vocês. Beijão, o melhor casal. Oi, meus amores, espero que vocês tenham gostado dessa pequena homenagem. Foi tudo feito com muito amor e carinho. E eu escolhi essa foto de vocês para finalizar essa homenagem, porque ela tem um significado muito grande para mim. Creio que nem a pessoa que me enviou ela dimensione o significado dela para mim, mas eu poderia defini-la em uma única frase: só o amor constrói pontes indestrutíveis. Amo vocês e perto ou longe estarei sempre com vocês. Que o Senhor bom Deus abençoe infinitamente essa união. Um grande beijo.